thank you WHDex.com.br é sua fonte confiável de baralhos e acessórios para cardistry. Use o nosso cupom WXM para patrocinar o projeto da WorldXM. Clique agora para saber mais. E aí, extremers! Sejam bem-vindos a mais um extremo tutorial de WorldXM.net. Neste tutorial, irei ensiná-los um leque de uma mão conhecido como One-Handed Circular Fan. Ele tem esse nome porque a gente faz um formato circular quando a gente forma o leque. Um outro nome popular dessa técnica é o One-Handed Reverse Fan, porque a gente faz o um movimento reverso do famoso One-Handed Fan. E se você dominar a técnica nas duas mãos, a técnica passa a se chamar de Twin Fan. Eu irei ensiná-los a fazer o One-Handed Circular Fan com as duas mãos. Antes de você treinar esse leque, eu recomendo você ter o domínio de dois leques. O primeiro leque seria o famoso One-Handed Fan, que é um leque fácil e o primeiro leque que a gente aprende quando a gente vai treinar XCM. E se você não sabe fazer o One-Handed Fan, aqui está o tutorial dele. Clique no card ou o link que vai estar disponível na descrição desse vídeo. O segundo leque, que é um pré-requisito, é o Two-Handed Fan, também conhecido como Fan Fan, porque a gente usa o polegar como ponto de pivô para formar esse maravilhoso leque. E aqui está o tutorial do Two-handed Fan. Clique no card ou link que vai estar disponível na descrição desse vídeo. Ok, vamos começar com o baralho na mão esquerda, no dealer's grip. Mão direita vem e corta o baralho no meio, assim. Agora esse monte de cima a gente vai prender com o polegar e dedo indicador da mão direita. Então dá um joinha, assim, e você vai prender o um monte assim, ok? Você vai aplicar uma força até que forte entre as cartas nesse monte aqui. E essa intensidade vai variar de acordo com a qualidade do baralho. Então você vai meio que calibrar de acordo com o baralho que você estiver usando. Vamos começar com uma força bem forte, aperte bem forte, firme as cartas, e o primeiro passo seria espremer as cartas e puxar o polegar para baixo, assim, ó. Você puxa as cartas para baixo enquanto o dedo indicador e dedo médio vai empurrar e você vai tentar deixar esses quatro dedos retos. Esse é seu primeiro passo, primeiro objetivo do reverse fan. Então você vai cortar, baralho no meio, segurar o polegar e o dedo indicador, o monte de cima, assim. Coloca aqui. O polegar fica alinhado com o monte. Agora você vai aplicar força, o polegar vai puxar e o indicador vai levantar. E você vai tentar formar esse leque aqui. OK? E esses quatro dedos vão estar retos. Tentar deixar retos. Depois que você acostuma, você meio que não deixa mais eles retos, você é, mas tenta deixar reto no começo, depois que você acostumar, você vai fazer poses assim, posições um pouquinho diferentes. Mas como, como você está treinando pela primeira vez, deixe, tente deixar os dedos retos, assim. Esse é o seu primeiro passo. Então vai chegar aqui, o polegar fica aqui. O dedo indicador fica posicionado assim, dedo médio logo em seguida. Então o dedo indicador você vai apertar forte e empurrar. E se a intensidade, a força que você está aplicando não for boa, você vai diminuindo ou aumentando de acordo com é, o espalhamento das cartas, porque você quer fazer um leque onde as cartas estão separadas numa distância igual, certo? Então você vai Fazendo isso aqui. E se você não conseguir empurrar mais as cartas, você pode pegar a ajuda do dedo médio e anular se você quiser, para deixar controlar as cartas. Ok? Então aqui aperta, indicador polegar puxa, indicador empurra. Depois, se o indicador não conseguir empurrar mais, o dedo médio pode ajudar com o giro. E depois, se o dedo médio não, não conseguir mais, o dedo anular também ajuda e você vai fazendo isso até você meio que acostumar então você vai tentando várias e várias vezes assim certo até você chegar nesse ponto aqui uma dica legal é usar a gravidade ao seu favor então eu estou deixando nessa posição só para vocês poderem ver o grip como eu seguro as cartas mas o melhor meio de fazer esse leque é deixando o leque na horizontal e um pouquinho inclinado. Você vai controlando de acordo com a sua mão e preferência. Eu gosto de deixar o leque na horizontal, fazer, tentar fazer na horizontal mesmo. Eu acho que muitas pessoas fazem desse jeito. Ok? Então, você vai tentar chegar nesse ponto. Onde os quatro dedos meio que vão estar retos. Assim. Tá. Agora você quer continuar jogando as cartas mais pro fundo, né? E para fazer isso, você vai fazer o seguinte: você vai fazer aqui, é, você vai começar a reposicionar os dedos, meio que você vai ajustando os dedos até o dedo indicador se posicionar aqui em cima. E você vai girar, tá vendo? Girar as cartas. E seu objetivo é fazer com que essa carta, a primeira carta, fique meio que paralela com a carta, a última carta aqui do, embaixo. Ok? Então você vai fazer isso aqui, estender, deixar aqui. Agora você vai começar a reposicionar os dedos, meio que posiciona os dedos. O indicador vem um pouquinho mais para cima e vira. E lembra que o indicador tem que pressionar também, não só puxar a primeira carta, mas puxar as cartas seguintes para a gente fazer um espalhamento homogêneo. E você vai virar até deixar essa carta alinhada com essa última carta. É difícil o movimento, não é fácil. Então você vai tentando até você conseguir. Ó, cheguei até aqui, eu vou posicionar, reposicionar os meus dedos e tentar virar. Até conseguir deixar essa carta paralela à carta de baixo. Então você vai tentando. Chega aqui, vai reposicionando os dedos e tentar virar. E vai tentando até você conseguir chegar mais ou menos nesse resultado. E se você ainda tem dificuldade em deixar a carta meio que paralela com esse dedo. Com a, perdão, com a última carta. O dedo anular pode ajudar. Você faz o leque, tá vendo essa escadinha que forma aqui? Por aqui você pode controlar com o dedo anular, tá vendo? Essa escada que forma nas cartas, você consegue controlar o giro do deck com o dedo anular. Então você faz e começa a posicionar os dedos, o dedo médio vai ficar como ponto de pivô você vai virar e se você não gostou da posição do dedo anular, começa a mexer aqui, calibrar as cartas. Uma ótima técnica e segredo para você conseguir fazer o reverse fan. Bonito. É isso aí. Então, posicione certo, pressione de acordo com a qualidade do baralho e sua preferência, espalhe as cartas na horizontal ou use a ajuda da gravidade para fazer o leque e depois você vai Posicionando os dedos e fazer um leque bonito, ok? Lembrando que essa carta tem que estar paralela com a carta de baixo. E se você prestar bem atenção, você vai perceber que esse leque é a mesma coisa que o Two-Handed Fan. É o mesmo leque, o leque se forma do mesmo jeito, só que você vai fazer com apenas uma mão. Legal? Por isso que eu recomendo você ter o domínio do Two-Handed Fan. Aí você vai saber a posição certa das cartas. Ótimo, então vamos lá. Mão esquerda, dealers grips, corta o baralho no meio. Faz com a mão direita. Quando você dominar com a mão direita, deixa eu virar o baralho, eu acho que o leque vai ficar mais bonito. Você faz com a mão direita, o one handed reverse fan, ou circular fan. Depois o dedo mínimo vai abrir aqui. Estenda. Prenda. O baralho que sobrou, o monte que sobrou, e você vai posicionar a mão esquerda da mesma forma, assim, da mesma forma que a mão direita. E você vai tentar fazer o leque com a mão esquerda. Então, faz com a mão direita, coloca o dedo mínimo, posiciona a mão esquerda e tenta fazer com a mão esquerda. Ok? E este é o Twin Fan. Se você dominar o One-handed Reverse Fan ou Circular Fan com as duas mãos, a técnica passa a se chamar de Twin Fan, que significa gêmeos em inglês. Legal? Então, no início eu ficava treinando desse jeito, tentava abrir e fechar até conseguir fazer uma, um espalhamento bonito e depois eu continuava o giro. Okay? E se você quiser deixar mais circular ainda o, o leque, é possível. Você vai controlando os dedos e tentando virar mais o leque. Assim você consegue chegar num resultado num leque mais circular, que esse aqui. OK? E este é o One Handed Circular Fan. Muito obrigado por ter assistido esse tutorial. Por favor, dúvidas coloque nos comentários abaixo, porque eu sei que essa técnica não é fácil, requer bastante treino. E se você gostou do vídeo, por favor, dê um feedback positivo, um like ou um dislike se você não conseguiu fazer a técnica e coloque nos comentários por que você não conseguiu fazer e esse vídeo, se esse vídeo ajudou ou não ajudou. Legal? Eu vejo vocês no próximo tutorial. Até lá!